ensinar para vocês uma detecção para deixar o seu cabelo mais forte. Essa detecção vai combater a quebra, vai dar uma encorpada nos fios, vai deixar o seu cabelo mais resistente e mais macio. Mas se você não for inscrito no canal, se inscreva no meu canal abaixo e dá like no vídeo para me ajudar. Então, bora lá conferir. Bom, gente, eu vou utilizar essa máscara da Haskell, Liso com Força. Ela possui biotina em sua forma que ajuda a deixar o cabelo mais forte. Mas você pode utilizar qualquer máscara que tenha na tua casa. Vou utilizar uma tampa de óleo de rícino. O óleo de rícino possui ácidos graxos, ômega 9, ômega 6, sais minerais e vitamina E. Ele ajuda a fortalecer os fios. Vou acrescentar meia ampola de vitamina A. A vitamina A dá força, brilho e ajuda a combater as pontas duplas. Vou utilizar uma colher de sopa de achocolatado. O achocolatado possui em sua fórmula ferro, zinco, magnésio, fósforo, potássio e cafeína. Essas propriedades hidratam muito os fios. Então, gente, eu coloquei numa vasilha a quantidade de máscara ideal para o meu cabelo. Acrescentei uma tampa de óleo de rícino, meia ampola de vitamina A e uma colher de sopa de achocolatado. Misturei bem todos os ingredientes até ficar bem homogêneo. Bom, gente, agora é só aplicar a nossa detecção mecha por mecha, enluvar muito bem os fios e deixar agir por 30 minutos. Logo após, é só enxaguar e condicionar. Bom, gente, e esse foi o resultado. Eu senti que o meu cabelo ficou mais encorpado, mais grosso e mais macio. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Beijão, até o próximo vídeo. Tchau!